Fala galera, tudo bem com vocês? Professor Ali aqui, professor Ali de língua portuguesa, especificamente gramática e redação. Nesse momento vim falar-lhes sobre o que? Redação no Enem, você está preparado? Fique tranquilo, tá? Não é um bicho de sete cabeças, é algo fácil, de fácil desenvolvimento, tá? Mas a pergunta é: se você vai escrever, ou melhor dizendo, quando você for escrever? Qual é a sua primeira preocupação? Com o tema? Não deve ser, tá? A sua primeira preocupação precisa ser com quem vai ler o seu texto. No caso, a banca de correção do Enem, tá? E essa banca, ela é orientada, ela é treinada a corrigir o seu texto a partir de competências, ó? Cinco competências, cada uma delas valendo 200 pontos. E se você somar multiplicar 200 por 5, você vai totalizar a nota autópica nota 1000. Mas para chegar a essa nota, vamos conhecer um pouquinho das competências, tá? A competência 1 do ENEM, ela trabalha norma culta, ou seja, você não pode cometer erros gramaticais. Tem que ser uma redação limpa, tá? Por isso que as aulas de gramática são fundamentais. Competência 1, 200 pontos para a gramática. As competências 2 e 3 são referentes à argumentação, né? A amplitude temática, você falar tudo sobre o tema, aquilo que for possível, o recorte temático das coletâneas, contexto sociocultural, desfecho crítico, ou seja, as técnicas relativas à argumentação. Duas competências, cada uma delas valendo 200, delas valendo 200, totalizando 400 pontos para argumentação. Competência 4, elementos coesivos. Elementos coesivos são aqueles que unem as partes de um texto, tá? Você tem preposições, você tem conjunções, você tem sinônimos, homônimos, parônimos, tá? Que são elementos coesivos. E se você observar, essa competência 4, ela também está relacionada à parte gramatical. Você precisa estudar gramática para dominá-la. Então, vamos lá? Até agora. 400 pontos para argumentação. 400 pontos para gramática. E 200 pontos para a proposta de intervenção, a chamada PI, não é isso? Por que isso, professor? O ENEM ele sempre vai trazer uma problemática, sempre é uma problemática. Ele quer que o aluno explicite as consequências, as causas, e encontre uma solução para saná-la. Essa é a redação do Enem, tá? Então, a, reda a conclusão sozinha do Enem, valendo 200 pontos. Então, recapitulando. Competência 1, gramática, 200 pontos. Competências 2 e 3, argumentação, 400 pontos. Competência 4, elementos coesivos relacionados à gramática, mais 200 pontos. Chegamos a, chegamos a 800. E com os 200, da conclusão... Totalizando de novo, a utópica nota mil. E só uma observação que são pouquíssimas notas máximas obtidas nesse processo seletivo, tá? De milhões, de milhões de redações, vocês têm algumas dezenas que chegam a essa plenitude, tá? Quizá neste ano possa ser a sua redação, não é isso? E para isso vamos discutir, tá bom? Beleza. No meu dia a dia, no meu trabalho, é, os alunos me indagam bastante. Né? Professor Ali, sua sugestão de tema para o Enem, nas ruas, os pais, a, a população em geral, fica perguntando: Professor, qual vai ser o tema? Qual vai ser o tema? E eu falo assim, com absoluta convicção: a minha última preocupação é com o tema. Por quê? Porque ao longo do ano eu ensino o aluno. A escrever e não ficar decorando argumentos. Ele não deve ser um reprodutor de ideias e sim um articulador de ideias. Ele deve estar preparado para discorrer sobre quaisquer assuntos e não ficar decorando o tema. Eu acredito que seja uma perda de tempo mesmo porque você tem uma amplitude temática que passa por vários eixos temáticos. Eu vou citar alguns eixos temáticos: meio ambiente violência, educação, saúde, são transportes, são tantos eixos temáticos, tecnologia, gênero, desigualdade social, são muitos eixos temáticos e dentro de cada eixo temático, vocês têm os temas, por exemplo, eu vou pegar o eixo temático meio ambiente. Eu tenho lixo, tenho reciclagem, tenho queimadas, devastação da fauna e da flora, escassez de recursos naturais, o problema da água. Ou seja, eu não vou ficar decorando temas. Eu tenho de ser capaz de articular sobre cada um deles. Até aí, tá beleza, galera? Isso faz sentido para você? Eu acredito que faça, né? Mesmo porque quando você é uma pessoa articulada, você é capaz de conversar, de escrever sobre qualquer assunto. E é isso que uma prova igual ao Enem. Ela vai desejar desse candidato. Não uma mera decoreba, e sim uma articulação de pensamento. Até aí, tá tranquilo? Então vamos lá. Redação no Enem. Professor Ali, você já obteve nota mil no Enem? Sim. Por duas ocasiões, tá? Alunos meus tiraram a nota máxima no Enem. Sim. E o caminho para chegar até essa nota máxima? é exatamente esse pelo qual nós vamos percorrer agora, tá? Vamos lá. Estou lá no ENEM, no primeiro dia, o dia em que nós teremos redação, a prova de linguagens e códigos e a prova de humanas, né? É uma prova bastante extensa. Você sai de lá exausto, não aguenta mais ler praticamente nada. Dada a sua importância, você vai iniciar pela redação, não é isso? Você começa pela redação. E não adianta, você pode ter trabalhado o tema, pode não ter trabalhado. O primeiro momento, quando você abrir o caderno de questões e olhá-lo, vai dar um. Vai dar um, como eu digo assim, vai baixar sua pressão, você vai suar frio, vai ter aquela palpitação, cinco minutos de descarga de adrenalina. Você vai sair do seu estado normal. E aí fique tranquilo, que depois de cinco minutos isso passa, aí você começa, tá? Vou dar um exemplo para vocês. Vou pegar uma problemática que ela vai mesclar eixos temáticos, tá? Você tem desigualdade social, você tem é, direitos básicos, você tem infância e adolescência, você tem educação, você tem vários eixos temáticos nesse tema, tá? Qual é? População infanto-juvenil em situação de rua. População infanto-juvenil em situação de rua. Tá. Eu paro e analiso. Eu não olhei ainda as coletâneas, tá? Eu tô olhando o tema. População infanto-juvenil em situação de rua. Bom, primeiro eu penso que a infância e a adolescência é uma fase de, de três tipos de transição. Transições, no caso, física, cognitiva, emocional. E uma criança na rua vai afetar demais. Aí o primeiro eu penso nas consequências. As consequências são os problemas, tá? Então eu penso lá: primeiro, baixa qualidade de vida devido à insalubridade e à desassistência no que diz respeito aos seus direitos básicos, né? Que são garantidos lá no artigo 4 do ECA. Primeiro argumento. Segundo, estão mais propensos à violência. À violência como autores e assim como vítimas, tá? É, então eu tenho já dois argumentos aí eu tenho aquela questão da violência da falta de direitos da baixa qualidade de vida e quando eu falo falta de direitos aí você entra educação moradia todo aquele amparo que uma criança adolescente devem possuir tá bom então eu elenquei as minhas consequências eu coloquei aqui ó, as consequências aí depois eu vou para as causas o que quais são os fatores que originam esse cenário aí eu penso na verdade é um compartilhamento de responsabilidade, é mais de um fator que gera essa causa. Eu tenho a negligência parental, né? a família, a, a omissão da família na educação dessas crianças, que muitas vezes elas simplesmente saem e vão para as ruas, primeira família, a negligência parental. Segundo, falta de políticas públicas né? relacionadas à educação, ao amparo dessas crianças, tá? Então, eu mesclo falta de políticas públicas, a negligência parental e também a omissão da sociedade em ser conivente com essa situação. Então, eu tenho causas e eu tenho consequências. Aí, depois de fazer isso, eu olho as minhas coletâneas. Aí, a coletânea 1 está falando sobre a violência sofrida. Eu coloquei no meu texto. A coletânea 2 está falando da omissão do Estado no que diz respeito à educação. Eu coloquei no meu texto. E a coletânea 3 está falando sobre os direitos consagrados no ECA dessas crianças. Também eu coloquei no meu texto. Ou seja, o que está nas coletâneas está no meu texto. Só que o meu texto vai contemplar argumentos a mais, entenderam? Eu não vou ficar unicamente preso às coletâneas. Aí eu vou pensar nos meus contextos socioculturais. Eu coloco Cidade de Deus para ilustrar o que eu vou falar. Eu coloco Capitães de Areia na literatura. Eu posso colocar o artigo ECA, eu já fal... o oh, artigo 4 do, do ECA, não é isso? Então, beleza. Cidadão de papel, né? Do jornalista Gilberto de Menstein. Contexto sociocultural, eu tenho argumentos e a minha redação, mais ou menos, no que diz respeito ao assunto, ela está pronta. Por isso que eu falo, eu tenho os argumentos. Agora entra a minha capacidade de articular essas ideias. Como que eu vou colocar? E sempre dentro de uma correção gramatical. Ótimo. Agora vem a parte derradeira. Eu vou solucionar esse problema. Nessa solução, entra a proposta de intervenção. O Enem ele vai facultar dois tipos de propostas: uma com um agente bem detalhado, e a outra com um compartilhamento de agentes. Particularmente, eu prefiro a segunda. Um compartilhamento. Por quê? Quando se tem um problema social, você não tem um único responsável, não tem um único causador. Logo, você não terá um único agente responsável por ele. Então eu coloco na minha proposta de intervenção. O Estado com duas ações, tá citando os órgãos, a sociedade e a mídia. Querem ver só? Acompanhe aqui no meu slide a sugestão de uma proposta de intervenção. Reparem nos elementos coesivos. Diante do exposto, portanto, esse portanto é uma conjunção deslocada entre vírgulas. É necessária uma intervenção estatal. olhem a concordância nominal: é necessária uma intervenção estatal por meio do Ministério da Educação, redirecionando o público infanto-juvenil das ruas às escolas em que faltou um que, tá? Lhes seriam ofertadas aulas em período integral, Juntamente às refeições diárias. Primeira sugestão. Somado a isso, o Ministério da Cidadania deve promover a retirada dessa população com o um trabalho de assistentes sociais, relocando-os a locais aptos ao seu desenvolvimento físico e psicológico. Então, nessa primeira etapa, eu coloquei duas ações para o governo, colocando o órgão, o ministério responsável, dizendo o que fazer, como fazer, Tá? para que fique bem completa. E duas ações para governo. Aí vem a outra parte. A sociedade, vírgula, por sua vez, termo deslocado, deve criar ONGs de amparo à criança e ao adolescente, vítimas de negligência parental para que possam ser assistidos. Cabendo ainda à mídia, a realização de campanhas sobre a vulnerabilidade dessa população de rua... Por meio de propagandas e de programas específicos. Quando eu falo por meio de propagandas e de programas específicos, eu estou especificando o meio. Desse modo, ter-se-ia a justiça nos mais variados setores, inclusive na população pueril de rua. Por que, que eu coloquei assim? Desse modo, ter-se-ia a justiça nos mais variados setores, inclusive na população pueril de rua. Porque a minha redação, lá no início, na introdução. Eu começo com uma frase do líder ativista Martin Luther King, que lutava pelas minorias. E ele dizia assim: A injustiça em um lugar qualquer é uma ameaça à justiça em todos os lugares. Então, eu comecei com essa frase lá no início da minha introdução, que eu não a coloquei aqui para vocês, e eu faço a retomada lá na conclusão. Então, meus amores, o Enem é isso é uma problemática em que você vai colocar necessariamente as consequências, que são os problemas, as causas e você vai sugerir, vai sugerir uma uma solução para ele, tá? Então esse foi um eixo temático que trabalhou bastante a questão social e com um nicho, um nicho específico que foram crianças e adolescentes. Agora vamos pegar um outro nicho, tá? Violência contra a mulher. Gente, esse é um assunto que, infelizmente, está no nosso cotidiano. É uma tremenda covardia, sabe? Em tempos atuais em tempo de tamanha evolução, tamanho avanço na tecnologia, uma ampla gama de direitos conquistados por vários grupos sociais a mulher continua sofrendo violência. É inadmissível, sabe? É, é uma questão covarde, é uma questão que nos iguala naquele instinto dos animais irracionais, em, em que há sobreposição da força. Então, eu teci um comentário sobre a questão da mulher e da violência. Aí, o que, que eu faço? Eu pego essas minhas ideias e começo a pensar em como eu vou escrever. Agora, eu vou falar sobre um outro momento da redação o parágrafo de argumentação. Bom. O parágrafo de argumentação necessariamente deve ter o quê? Você vai colocar duas ideias, duas ideias, um contexto sociocultural e um desfecho crítico, tá? São várias as formas que você pode fazer, né, o ENEM te permite isso. Em um parágrafo você pode colocar duas causas, no outro duas consequências, num parágrafo você pode colocar uma causa, uma consequência, fique à vontade, desde que você fale tudo sobre o problema. Por exemplo, violência contra a mulher. Quais são as consequências? A insegurança gerada, sequelas físicas e psicológicas, ou as mortes que são geradas, não é isso? O desrespeito, os traumas, enfim. E sem falar que, para mim, uma consequência muito grave é a banalidade dessas ações. Elas continuam acontecendo como se fossem comuns algo, comuns, algo que não deveria acontecer. São as consequências. Quais são as causas geradoras disso? O machismo vigente ainda, a impunidade, a falta de empatia, tá? então são aspectos, assim a pouca valorização da mulher, são aspectos que perpetuam esse cenário. É uma redação Enem, é uma problemática. Mas vocês viram que eu comecei Assim, falando que a sociedade evoluiu bastante, a própria mulher que hoje sofre violência, ao longo da história ela conseguiu vários, várias conquistas sociais. Aí o cara fala assim para mim, a mulher evoluiu. Não, errado, termo errado. A mulher sempre foi evoluída. O que ela conseguiu foram direitos sociais, tranquilo? Então existe uma técnica chamada da concessão. Meu aluno conhece bem essa técnica, tá? Eu a utilizo no início da consequência. Eu trago um aspecto positivo até trazer a problemática em si. Vejam. Mesmo que a mulher, considerada sexo frágil, faltou um enfenzinho, um trafeçãozinho, tenha conseguido vários direitos ao longo da história, chegando inclusive à presidência do Brasil, ela ainda sofre violência em seus mais variados níveis. Comecei a minha argumentação. Aí eu coloco um elemento coesivo, desarte. Desse modo, cria-se um cenário em que a insegurança é latente, limitando assim as suas ações cotidianas, contrariando o artigo 6 da Carta Magna, que garante tal premissa, com a diminuição direta da sua qualidade de vida. Então, aqui eu defendo o primeiro argumento da insegurança, segurança vivida limitando a sua qualidade de vida, e eu falo que contraria o artigo 6 da Constituição Federal. E quando eu falo, quando eu cito o artigo 6, eu estou colocando o contexto sociocultural que ratifica, que confirma aquilo que eu disse. Tranquilo? Primeiro argumento dentro do parágrafo. Coloco o co conectivo outro sim. É uma conjunção aditiva, vai somar ideias. Esse mal banalizado gera sequelas de caráter físico e psicológico às vítimas criando traumas. De acordo com a MS, essa violência comete 43% do público feminino, tornando-se presente na vida delas e, em casos mais graves, as mortes que poderiam ser evitáveis. Eu defendi o segundo argumento das sequelas físicas, psicológicas e uma progressão negativa que é para o quadro de mortes evitáveis. Eu ainda coloco um contexto sociocultural do OMS, e para terminar um parágrafo argumentativo, eu coloco o desfecho crítico. Desfecho crítico é o resumo daquilo que foi dito, aquilo que foi escrito no parágrafo. Evidencia-se, desse modo, o cenário distópico vivenciado pelo público. Houve um erro de ditação ali, tá? Não tem aquele H. Feminino na conjuntura nacional. Pronto. Aí você fez o parágrafo de consequência. Eu só citei as consequências. Aí, o outro parágrafo, eu citarei as causas. Tal situação tem como gênese, sobretudo, o um machismo enraigado na cultura nacional. Aí eu discorreria sobre as causas. Então, vejam só. Um tema muito atual, violência contra a mulher, explanadas as consequências, as causas e a proposta de intervenção. Você fará assim como foi ensinado no tema anterior aqui que foi do, dos moradores de rua, infanto juvenis. Isso é a redação ENEM, meus queridos, tá? Você tem que ter recursos linguísticos, argumentação objetiva, argumentação subjetiva, e agora vamos falar sobre algo. A redação do ENEM, ela além de toda, toda essa competência, né, além dessas competências que vocês serão avaliados, ela tem uma logística no que diz respeito ao tempo. É. o tempo é o um fator determinante. Não nos esqueçamos de que no Enem não é só redação no primeiro dia. Você tem redação, 45 questões de linguagens e códigos e 45 questões de humanas. Então, se você não administrar bem o tempo, você pode ter um desequilíbrio em uma dessas áreas e comprometer a sua prova. Tempo sugerido, professor, para uma redação bem escrita no máximo uma hora e cinquenta, passada a limpo, sem comprometer o restante da sua prova, tranquilo? Ah, professor, eu demoro mais do que isso, então vai treinar que ainda existe tempo, tá? Nós estamos o que Há um pouco, a menos de um mês, a um mês e pouco até o Enem, você tem tempo de treinar. Professor, qual que é uma sugestão de treino? Você viu que eu dividi a redação, primeiro estrutura o tema, Faço introdução, desenvolvimento 1, desenvolvimento 2 e a conclusão. Veja quanto tempo você gasta em cada etapa. Quanto tempo você leva para estruturar, quanto tempo você leva na introdução, no D1, no D2, na conclusão e quanto tempo você leva para passar a limpo. Vê onde você tarda mais e procura remediar, porque ainda há tempo para a correção. Professor Ali, é, qual é o número sugerido de redações para a prática, para um bom texto? Duas redações semanais. Duas redações. A minha sugestão, ela serve tanto para o Enem quanto vestibulares, né? Por exemplo, o meu aluno, toda semana, ele tem um tema padrão Enem e outro tema padrão vestibular. Porque aí você contempla os demais processos seletivos do, do, locais e do Brasil também, né? Então... O Enem é uma das chances que esse candidato tem. Ah, essa é outra dúvida assim, que o meu aluno tem bastante. Agora, indubitavelmente, a, a maior dificuldade que o aluno tem na redação é conciliar o contexto sociocultural a sua argumentação. O que, que vale como contexto sociocultural? É o seu conhecimento de mundo. Literatura, filosofia, atualidades, história. Filmes, músicas, séries, entenderam isso? Então, isso tudo contribui para a sua argumentação, mas eles não podem ser soltos, não. Você só vai colocar um contexto sociocultural se for ao encontro do argumento que você estiver falando. Por exemplo, se eu estiver falando da, da abstenção dos direitos sociais na prática, né? da, do artigo 6º da Constituição, aí você vai lá e cita cidadão de papel do... Do Dimenstein, que ele fala que o, os direitos só ficam na teoria e não são postos na prática. Então você casa o contexto sociocultural à sua argumentação. Aí sim você vai ter uma boa nota nas competências 2 e 3. Tá? Escrever não tem mistério, não. Não tem, não. Aí o aluno fala: professor, uma das maiores dificuldades que eu tenho é começar o texto. Eu tenho dificuldade de começar, eu não consigo começar e não sei. Eu falo, fica calmo, tá? Eu vou dar um contexto sociocultural para vocês que ele é muito prático e ele, você vai poder utilizá-lo no Enem. Escutem o que eu estou falando, depois me cobre isso. Constituição Federal, a grande norma pela qual somos regidos, os brasileiros. Gravem os artigos da Constituição que você vai poder citá-los. Artigo 1º, tá? respeito à dignidade da pessoa humana. Artigo 3 artigo 5º e artigo 6º. Tá? O artigo 6 é muito amplo no que diz respeito aos direitos sociais. O artigo 5 a igualdade perante a lei. Então, esses são, são artigos bem genéricos que podem contemplar quase todos os temas que tragam uma problemática. Então, professor, como que você faz? Bom, todos os temas que eu falei hoje, eu, cito, eu poderia começar com a Constituição Federal. Da mulher eu poderia, da violência contra a mulher. Eu poderia também falar da, da questão da população infanto juvenil de rua. E eu vou pegar outro tema agora da área de saúde, tá? A área de saúde. Vou pegar a importância da vacinação no cenário nacional. É tá? um tema muito forte. A vacinação que evita epidemias, evita baixa qualidade de vida, evita doenças, enfim. Tá? A vacinação é uma prevenção. Qual que é a causa não vacinação, né? Você tem os movimentos anti-vacinas, você tem uma falta de logística, você tem o desconhecimento popular, você tem uma série de fatores. De novo, causa e consequência. Então, eu sempre faço assim. Eu vou estruturar. Eu coloco as consequências. Eu coloco as causas. Eu começo sempre daí. Aí eu olho as coletâneas, aí eu vou fazer a minha introdução. A introdução, galera, ela é o resumo do que você vai falar. Particularmente, eu não coloco conectivo na introdução. Não coloco, porque ao colocar conectivo, você passa a argumentar, entendeu? E a argumentação, você vai ter dois parágrafos para fazê-lo. Então a, a, a introdução é um resumo. Você vai deixar o cara curioso. Fica assim, olhem só. A Constituição Federal, conjunto máximo de leis existentes do país, garante em seu artigo 6 o direito à saúde. Ponto. Aí eu vou refutar com uma conjunção adversativa. Entretanto, tal preceito parece não ser ratificado quando se trata da irrelevância vacinal no país. Aí eu coloco as consequências. Da nociva volta de doenças erradicadas até a ocorrência de óbitos os efeitos dessa ação trazem malefícios ao corpo social e o corpo social em geral, tá? A desinformação mesclada à falta de logística na distribuição são fatores que originam esse cenário. Aí vem a tese que é problemática. Isso mostra que cenários revés é um desafio a ser superado. Pronta a introdução. E ela vai nortear o que eu vou escrever nos argumentos. Nas consequências, eu tenho que explicar as doenças erradicadas à volta delas e as bodes que acontecem. Nas causas, eu tenho que falar sobre a desinformação e a falta de logística. E a redação fica organizada. Professor, eu sou muito bagunçado no meu texto. Às vezes, um parágrafo faço nove linhas, outro faço cinco, outro faço sete. Você tem um número sugestivo de linhas? Positivo. No Enem, seis, oito, 8 e 8 Vou colocar título não eu peço para que não coloque porque o nem o Enem faculta o título né E se de repente você colocá-lo é uma linha a mais que você vai levar e talvez você perca essa linha na argumentação vamos lá professor Ali professor Ali Jamil você tem sugestão de tema mais uma vez não tá? Mas eu acredito muito em eixos temáticos que se mesclam, tá? Por exemplo, tecnologia e educação. O tema que mais caiu neste ano em vestibulares foi inteligência artificial. Em época de chat GPT, não é isso? Tá, a galera toda aí, muita informação, inteligência artificial, tema fortíssimo, tá? Ah, professor, pode cair sobre desastres naturais? pode. Pode cair sua corrupção? Pode, pode cair qualquer tema. Então não se preocupe, qualquer tema que cair, utiliza a Constituição, vai dar certo. Qualquer tema que cair, utiliza Gilberto de Menstein, vai dar certo. Entenderam? Tem alguns argumentos coringas que vão em conta da problemática. Em qualquer, em qualquer tema você vai colocar duas ações para o governo, a sociedade e a mídia, vai dar certo. Aí você vai ter que pensar. Pensar, sair um pouquinho dessa, desse pensamento alienado em decorar tema, decorar tema, porque agora chega a época do Enem, começam né, aquelas profecias. A ah, minha vizinha jurou que o tema vai ser sobre o padeiro falou isso. Ah, o meu professor de matemática disse que o tema. Não, não é isso. Acredite naquilo que você produz, sabe? Tenha recursos linguísticos. E trabalhe qualquer que seja o tema, tá bom? Galera, sou o professor Ali, espero ter contribuído com algo para que você melhore sua redação e para que você tenha uma ampla visão do que é a redação no Enem. Valeu! Muito sucesso e um ótimo vestibular para você!